fazer uma navegação de Cabanga até Carneiros, né, Léo? É Carneiros. Tem um pit stop aí, não tem, Guila? Tem um pit stop, a gente vai parar ali em Suape e vamos aproveitar e falar um monte de coisa sobre o teste desse barco agora. Consumo, velocidade de cruzeiro, utilizar o piloto automático e um monte de coisa que o pessoal não usa e a gente vai usar tudo hoje. Vamos embora. It ain't about fake. It ain't about fake friends. But screw your ex, it's such a flake. Forget your grades, you need a break. You, it's all about you. Olha a maré como tá seca, Léo. Daqui pra Carneiros dá mais ou menos umas 3 horas de navegação, indo devagarzinho, curtindo, só que a gente vai levar um pouquinho mais pra parar em Suape. E é muito mais tranquilo do que a maioria de dono de barco pensa. O pessoal não vai, às vezes, navegando, pede pro marinheiro levar o barco e vai de carro. E deixa de aproveitar o que a gente vai aproveitar hoje. Vamos tentar mostrar aqui um pouquinho como é que tá aqui fora agora. Aqui o botãozinho que ele mantém o curso. Se quiser fazer uma curva, aperta aqui, ó, curva para esquerda, curva para direita. Enquanto isso, ó. E aí tá todo mundo aqui, ó, sem fazer nada no barco, tá vendo? Devagarzinho a gente vai, chega lá. Essa aqui é uma NX400 e tá consumindo agora 110 litros por hora. Tá marcando aqui, ó. É isso, vamos dar. O mar hoje está excepcional, o vento está de leste, então é só monitorar aqui fora e curtir a viagem. Beleza? Vai fazer a entrada.
rebound, bring a world spin round. I love you, what to do now? Do now. Only problem is I love you. So damn much I'll be worried you. E aí, Guilherme, tranquilo? Maravilha! Conhecendo esse paraíso, mostrando esse paraíso aqui pros amigos. E próxima semana, dia 6 de dezembro, eu tô dormindo aqui dentro, com a família. Já ancorados aqui no Porto Suape. Agora, e aí, galera, bom? Bom demais, vamos animar agora de verdade, viu? Também com o almirante desse. Uma hora e meia de navegação de lá pra uma cá. Uma hora e meia de navegação, lá do Cabanga até aqui, vim devagarzinho. Piloto automático ligado o tempo todo, mas maravilhoso. E olha que maravilha isso aqui. Tem um almirante desse top. Ó, oh, que paraíso. Vem pra lá. Poluição sonora, né? Vê. Cadê o lancheiro com aquela música alta, hein? Paredão. Paredão de som. Aqui não tem nada. Aqui você arma aqui, ó. Super seguro aqui. E pode armar aqui cadeirinha, sombrinha, tudo. Passa um dia maravilhoso com a família e dorme aqui. Aqui é ótimo pra dormir também. I'm somewhere in the middle. Try to find myself again. But life is one big riddle. All the future and what's been. Guess it's the way it goes. And I will never know why you let me go. Look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night. Like I am leaving all the bad stuff. And trying to remain so strong. I know it's good if I'm alone. I got it, I got it. Like acting, like we were fiction in a book. Guess it's the way it goes, and I will never know why you let me go. Look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night. Like I am leaving all the bad stuff, and trying to remain so strong. I know it's good if I'm wrong. I got it, I got it. Agora que a gente tá levantando o âncora aqui em Suape e vamos tocar, a gente decidiu dar mais uma paradinha em Serrambi agora. Vamos embora pra Serrambi? Pocinho de Serrambi. Agora! É um City Tour Náutico. É isso aí. Olha que paraíso. City. E aí, vamos embora agora pra Serrambi. Voltou agora, ó. Acabamos de sair do porto, aqui a navegação é livre. Pronto. Aí qual é o conselho que eu vou dar? Liga o piloto automático aqui, ó. Um abraço. Vamos embora. I shouldn't want ya, I shouldn't need ya. But I'm afraid that's not up to me. Cause when I hear ya sing through my speakers, it's like my mind takes a hold of me. I've tried shutting you off for some time now, but I'm still hearing your voice in my head. Oh, I wish I was more than your fan now, and that your voice came from here in.
E aí eu vou dar uma curva de 180 graus sem tocar no timão do barco, sem tocar no comando aqui, beleza? Foi. Pelo volume da água é baleia. Já viu baleia. Ela tá mais na frente ali, ó. Olha lá. Olha lá, uma baleia, olha lá. Uma baleia aqui. Pegando aqui o registro das baleias aqui, dando show aqui na frente aqui de Ponto de Galinha. Tá seguindo ela aqui? Tô. Ela vai subir agora. Sobe, pô. Vi golfinho, vi baleia, e 2 horas de navegação aqui pro Recife. Não ia gritar. A gente filmou, tá no drone, ó. E agora vamos comemorar, vamos parar em Ceadinha pra comemorar, abrimos um vinho aqui pra comemorar esse momento. Nunca vi baleia, jubarte, por aqui. Olha aí, ó, galera. Aê! E o dia tá lindo, olha o macro, tá? Parece uma piscina, pô. Bora, mister! Bora! Toca pra Salvador, que a gente não vai parar em Carneiro não, que Carneiro tá muito perto. Every guy I've met, we fell in love at a bad time. Getting insecure, questioning myself on the way down.
Now I'm so tired of botando o barco aqui no meio de duas bancadas de corais. Aqui é uma e aqui é outra. Aqui é Enseadinha e Serrambi. Mas a maré já estava muito cheia, não valia a pena ficar. A gente está indo para uma ilha chamada Santo Aleixo. Fica ali, ó. Aqui em Serrambi é um ponto de surf. O pessoal está surfando hoje ali, ó. Vou tentar dar um zoom com a câmera. É o maior pico de esquerda aqui hoje, sabe? É, o maior pico de esquerda aí. Uma das pedras ali, ó, galera. E aí, Léo? Extraordinário. É. Se as estradas não estão boas, mata top, viu? Buraco zero, hein, Guilherme? Buraco zero. It ain't about fame. It ain't about fake friends. Screw your ex, it's such a flake. Forget your grades, you need a break. You, it's all about you. No matter. Ei, tá balançando muito mal hoje, não? A Carolina passou o capinhamento aqui, ó. Olha como é que tá, ó. Ei, que filé. Vou aprender com o Capitão Mister aqui, Capitão Jailson. Vamos filmar aqui, inclusive. Ó, toma aí, filma aí. Tem uma tartaruga ali boiando, né? Bota. Não é não? É. Ó, tem uma tartaruga bota ali. Ah, filmou até tartaruga a gente viu. É. Ali, ó. É, tá boiando ali. Pode ser que a gente não encontrou com a tartaruga ali, ó. Entrada aqui da Enseadinha da Ilha de Santo, Aleixo. Paramos agora em Santo Aleixo. E agora, ó, vou mostrar o paraíso que a gente tá. Aqui é excelente. Abrindo o stow bag, né, Léo? É isso aí. O cavalo vai ficando velho, não pode pegar muito sol não, né? Rapaz, se melhorar, estraga. Vamos voar o drone? Bora. Então pronto, vou pegar o drone pra gente voar. Não, eu botei pra carregar. Sometimes when I'm thinking about us, before we got lost and we parted, back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we could break. I'm running dry, everything's the same. We'll try tonight, but this time we're not safe and sound. Not safe and sound. When I'm
Privilégio é nossa costa aqui, porque a gente sai de Recife para Carneiros e aí a gente tem a oportunidade de contemplar o Recife Antigo, que é lindo. E aí paramos no Porto de Suape, encontramos uma praia paradisíaca, privativa, paramos lá, fizemos uma pausa, seguimos para em direção a Porto de Galinhas. No caminho fomos contemplados, presenteados com uma baleia mãe, uma baleia filha. Guilherme fez um voo, filmou, registrou. Top, extraordinário. Seguimos viagem em direção aqui a Serrambi, em Ceadinhas. Entramos na prainha de Ceadinha. Visual lindo, praia linda, paradisíaca. Agora chegamos na Ilha de Santo Aleixo. E estamos aqui, nesse paraíso aqui, ó. Aí. Em mais ou menos 2 horas. Mais ou menos 2 horas, né, navegação. Saímos de Recife. Mais ou menos duas horas de navegação, tanta coisa que... Privilégio enorme. Vamos embora. Vamos lançar lá. Ó, estamos saindo aqui de Santo Aleixo agora. Foi bom aqui? Passeio? Bom demais. Ou não? Excelente. Vamos embora, Capitão Jailson. Pega a estrada. E aí, mister, tudo certinho aí? Partiu Carneiros, hein? Vamos embora. Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. This is all we got. Show me life, show me love. This is all we got. Show me love, show me love. Acabamos de chegar em Carneiro. Vocês vão ver as imagens de drone. A igrejinha tá ali. Vocês vão ver a igrejinha no drone também. E aí, foi bom dia? Rapaz, é sensacional, extraordinário, inenarrável. Só as imagens podem descrever o que a gente vivenciou hoje. Top, Guila, top. Uma maravilha, Guila. Bom demais, viu? E aí, mister, é bom? Top, o aprendizado com o Capitão Guilherme hoje foi show de bola. Gostou, Jair? Primeira. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night. Only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you.
I was probably too drunk. It's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you, and maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. Valeu aí, vídeo massa hoje. E aí, desembarcamos agora. Oi, não sei se eu achei bom, achei. Mas foi top, foi top. Desenha a Portelas aí pro povo ver que o passeio vale a pena. Tá vendo que tem nada demais pegar um barco, sair de Recife e vir pra Carneiro. Na verdade, tem muita coisa boa pra gente fazer, né não? E o pessoal não faz. Tranquilo demais. Foi massa hoje o dia.